Olha aí pra você de casa, de volta com o programa Segredos do Chefe desta quinta-feira. Gente, a gente já tem uma série de gelatinas geladinhas aqui. Eu vou colocar o leite pra dar... Sabe aquela aquecida que a gente fez com as gelatinas? Nós vamos fazer com o leite. Só que é assim, ó. Eu vou colocar a gelatina incolor sem sabor, aqueles dois envelopes. E vou primeiro dar uma hidratada com um pouco do leite frio. Calminha aqui, tá? Ó. Misturar no leite frio, tá? Lembra que a gelatina não pode ferver. Então a gente vai levar, ao invés de ser água pro fogo, como a gente fez para as outras gelatinas, para essa daqui, a gente vai levar ela com o leite e o adoçante culinário também. Ó. Pronto, leite desnatado, né? Deixa aqui no fogo, só para dar uma aquecida, para dissolver a gelatina. Ao invés de colocar a outra parte, a gente colocava água, aí esquentava água e colocava água fria. A parte fria que vem aqui é o leite de coco, por isso que vai ficar com o sabor de Maria Mole, tá bom? Então, de olho aqui para a gelatina também não ficar grudando no fundo da panela. Aqueceu o leite, antes de ferver o leite, eu já posso desligar, tá bom? E enquanto isso, mostrar assim, ó, colher e uma faca normal. O que é que a gente vai fazer? Vou até chamar o Juninho aqui no detalhe, vai ficar mais fácil de você poder ver tudo direitinho, né? Nós vamos simplesmente cortar de todo jeito a gelatina, pode ser em cubinhos, em pedaços, como você quiser, né? Passa uma faca assim, ó, ó. Depois vem assim, ó, ó. Tá? A mesma coisa aqui, ó. Ó. O que a gente quer é fazer pedaços de gelatina. Se der certo pra fazer os cubinhos, ótimo. Se não, a gente faz pedaço de todo jeito aqui. O negócio aqui é gelatina, a gente vai ter que cortar ela em pedaços. Pronto, tá? Ó, aqui vou desligar, porque a gelatina já está inteiramente hidratada. Olha o calor, ó, a fumacinha saindo, né? Gelatina inteiramente hidratada, dissolvida aqui no leite. Aí o que, que a gente vai fazer? Vai esfriar colocando o leite de coco. Pronto. E agora mistura os dois, tá? Ó. Eu não sei qual é o tamanho da taça que você tem em casa. Daí eu vou botar aqui para dar uma esfriada no congelador. E a gente vai fazer assim, ó. Vamos lá, colocando um pouco dessa gelatina que a gente já partiu aqui, né? Olha isso. Vou botar a de uva do lado de cá, assim. Fica bonito, não fica, gente? Ó. Daí, esse colorido maravilhoso que a gente tem de todas essas gelatinas, nós vamos harmonizar para se transformar em uma única gelatina colorê. Entendeu? Então, vai pegar essa parte aqui, que é o que a gente preparou para ter um sabor de Maria Mole e ter também uma cor mais leitosa, né? Porque como essas cores podem se destacar? No branco, entendeu? Então a gente preparou essa base aqui, que daí nós vamos derramar aqui dentro. Olha isso. E agora nós vamos misturar as coisas.
Pronto. É bonito, hein, gente? Só para você ter uma ideia, aqui nós temos sabor de morango, sabor de abacaxi, sabor de limão, sabor de uva e sabor de amora. Além do sabor desse creme que a gente fez com o coco, delicioso. Opa, já fui derramando tudo. Bem colorido, é que eu queria mostrar aqui para você na taça. Bem colorido, tá? Vou levar direto no refrigerador novamente. Você vai comigo no intervalo comercial. Quando voltar, nossa, a gente vai mostrar pronto para você de casa essa sobremesa super gostosa, gelatina colorida. Não sai daí que eu volto já. Armazém.